Olá, colegas. Começo por lembrar-vos que somos o que pensamos. Tudo o que pensamos influencia diretamente as nossas vidas. Pensamentos positivos originam mais resultados positivos. Não se deixem consumir por emoções negativas. Trabalhem a confiança e a autoestima. Valorizem-se por aquilo que fazem. Transformem o medo em motivação. É desta forma que o sucesso surge. O medo é dos principais inimigos do bem-estar. A melhor forma de encarar os nossos medos é alterar a forma como os percepcionamos. O medo pode transformar-se numa oportunidade, num impulso para nos ultrapassarmos, para agirmos como desejamos. Confia em ti, confia na tua equipa. Nenhum de nós é tão bom quanto todos nós juntos. Aproveitem para conhecer melhor os colegas com quem trabalham. Melhorem a comunicação. Partilhem o que pensam e sentem relativamente a este período de pandemia e ao respectivo confinamento. Reinventem-se. Neste momento em que todos somos obrigados a repensar tudo o que até aqui fazíamos, reinventámo-nos. Mantemos o distanciamento social, mas estamos mais próximos, mais solidários, mais altruístas. Mantenham-se a força que até aqui vos ligou às atividades dos bombeiros. Mantenham essa energia positiva que vos caracteriza. Maiores exigências, maior satisfação. Ainda que estejamos privados de alguma liberdade, temos a responsabilidade das nossas opções e, assim, a liberdade da nossa criatividade, superação e riqueza interior. Podemos, devemos, recentrar-nos, reiniciar, recriar, desligar para prosseguir. Protejam-se. Vamos ficar bem.